Criança. Sim, hoje vamos falar de crianças. Afinal, chega de polêmica. Sim, a gente já arrumou polêmicas mais essa temporada. Tipo, sugerir que talvez o Lula devesse tomar um café com uma jurista negra. Não entendi. Entendi até agora essa polêmica. Será que o problema é a cafeína? Vocês não querem deixar o presidente dormir? Calma, gente. Pode ser decaf, pode ser uma kombucha, pode ser uma paçoca, pode ser uma jabuticaba no pé, faz o que quiser. Mas sim, por defender esse encontro, nós fomos acusados de paus mandados do Jorge Soros. Sim, muita gente alegou que a gente está recebendo dinheiro de bilionários gringos através de ONGs que organizaram a campanha para uma jurista negra progressista na corte. Não precisava ir tão longe. Gente, é sério, esse canal chama HBO. Não é HBO. O dono provavelmente é bilionário. Então, sim, eu recebo dinheiro de bilionário gringo todo mês. Tá? Queria deixar isso claro, já caso alguém... Pra evitar o trabalho de você não ficar buscando uma ligação de um dinheiro que vai cair. Não, cai direto aqui, tá? Diretinho na minha conta, o Pix. Pelo menos eu tô fazendo o contrário da evasão de divisas. Tô trazendo dólar pro Brasil, tô repatriando grandes fortunas. Gastando tudo em... Não, em café especial do Caparaó, um café de torra clara maravilhoso. E o Lula não quer nem tomar meu café, só quer saber de o quê? Jabuticaba no pé. Mas sério, a coisa ficou tão louca que teve colunista dizendo que a gente queria ver uma ministra negra no STF só pra depois fazer piadas racistas com ela. Sim, isso foi dito e publicado no Brasil 247. Aspas. É possível suspeitar que Gregório do Vivier esteja querendo uma mulher negra no Supremo para dispor de material novo para o humor racista do seu Porta dos Fundos. Ele acha que a gente quer tanto fazer uma piada racista com uma mulher negra que ele fez o quê? Ele lançou a campanha com dinheiro gringo para dar uma mulher negra o cargo mais poderoso do país para depois a gente poder fazer piada com ela. Seria o plano mais maligno e mais longo da história. Seria o maior esforço que alguém já fez por uma piada. Mas faz sentido. Claro, que inclusive, a gente só fez campanha pro Lula, que a gente queria muito fazer piada com o nordestino. E meu próximo objetivo, não sei se vocês sabem, mas é emplacar um papa trans, tá? Ou não binário, porque seria o primeiro papi. E por que eu quero um papi? Porque eu já tô com a piada pronta já, gente. Vocês vão ver quando eu conseguir botar meu papi lá. Já marquei um café com a Nani People no Vaticano, pra vocês verem. Mas enfim, vamos voltar às crianças. Afinal, todo mundo gosta de criança. A não ser os vilões da Sessão da Tarde e a galera do movimento Child Free. Sim, isso existe. Gente, Child Free. Se for traduzir, talvez literalmente, você pode achar que Child Free seria criança livre, um movimento montessoriano de liberar a infância. Não, é o contrário disso. Eles querem é eles se verem livres de criança. Eu sei o que você está pensando. Não gosta de criança, irmão, não tem criança. Mas para eles isso não basta, porque eles querem viver em espaços sem crianças. Sim, eles lutam, por exemplo, pelo direito sagrado de você pegar um voo internacional sem criança chorando. Sendo que existe, gente, uma maneira de você não pegar esse voo. É só você comprar pela 1, 2, 3 milhas. Não vai ter. Pronto. Não vai ter criança, não vai ter voo, não vai ter porra nenhuma. O argumento deles, tem gente que fala isso. Eu paguei a executiva e tinha uma criança chorando. Eu tenho direito a uma executiva sem criança? Sim. Lá, inclusive, pra mim, a executiva é onde tinham que ficar as crianças, tá? Com suas mães. Não faz o menor sentido, porque executivo... Por que executivo precisa de espaço maior pra esticar as pernas e fazer o quê? Evasão de divisas? Não. Espaço da executiva tinha que ser pra mãe. Tinha que ser espaço lactante, tá? Pra ela executar a amamentação. Ou devo chegar na econômica e falar, alguém aí está produzindo comida enquanto dorme? Não. Então, vem aqui. Então, eu sou o quê? Eu sou child free. Eu quero direitos não conviver com essa gente. E a prova de que esse movimento é absurdo é que você não faria um movimento contra o convívio com pessoas velhas, movimento old free. Não existe isso. Eu tenho direito de não conviver com Begala, com Vic Vaporub? Eu quero meu voo sem bigarro. Outro dia, peguei um avião que o senhor ficou, passou a noite toda assediando a aeromoça. Mas tem um pessoal que tem uma obsessão contrária, que só pensa em criança. Sim, isso existe. E não, não estou falando de padres da Igreja Católica. Eu estou falando de conservadores que, no discurso, são obcecados com criança, que só falam de criança em tudo quanto é lugar. Não toque nas crianças, porque vai ter cerol.
Quando eu alerto aqui nas redes sociais o perigo que correm as nossas crianças diante de ideologias malignas que querem violar a sua inocência e causar confusão mental, existem pessoas que não dão crédito. Lamentavelmente, a Disney resolveu comprar a agenda gay, colocando em desenhos e filmes para crianças a questão do homossexualismo. Não tem coisa mais asquerosa, mais nojenta do que erotizar crianças. O que está em jogo é o futuro dos seus filhos. Vamos dizer não à Disney. Sim, o Malafaia fez uma campanha Diga Não à Disney. E por quê? Porque a Disney comprou a agenda gay. E o que seria isso? Um caderninho do My Little Pony? Não! A Disney apenas mostrou um beijo entre dois figurantes num desenho animado. Sim, um figurante de desenho. Essa imagem aqui que vocês estão vendo, ele achou essa imagem erótica. Tem que ver isso na terapia, irmão. Dois hipsters, claramente moradores de Laranjeiras, se beijando num desenho. Isso é o fundo do desenho, passa rapidamente, pelo amor de Deus. Mas o que eu acho mais engraçado é ele só ter percebido agora que a Disney é gay, gente. Ele achou que Timão e Pumba fosse o quê? Tio e sobrinho? E Orloge? A eternidade no castelo, ele acha que nunca mamou o Lumière, assim, não é, debaixo do negócio? E os sete anões? Aquilo era um grande banheirão. Vamos ser sinceros. A gente precisa falar a verdade aqui, mano. Vamos ser sinceros. Mas depois que o Malafaia descobriu e organizou esse boicote à Disney, infelizmente, quebrou, né? É chato pra caramba isso. Meus amigos que trabalham na Disney não estão mais ganhando esse dinheiro de bilionário gringo lá todo mês. Mas o mais curioso é que esse mesmo povo que diga não à Disney, na primeira oportunidade faz o quê? Foge pro Orlando. Aí diz sim pra Disney, fica no quarto do Mickey e do Minion, foda-se. A real é que é bem comum entre conservadores olhar pra criança e pensar em sexo. A Damares, que é uma das que mais falam em criança, inventou uma história tão cabulosa envolvendo crianças estupradas que eu não tenho nem coragem de repetir aqui, de tão abjeta, de tão nojenta. E o fato é que o Ministério Público está pedindo que ela pague 5 milhões de reais de multa pelas declarações que eram falsas. Sim, ela ganhou tipo um prêmio Jabuti ao contrário. Ela talvez tenha que pagar um prêmio por ter escrito uma obra de ficção. A suposta doutrinação da esquerda na educação foi um aspecto central da campanha de Bolsonaro em 2018. Tanto que no seu discurso de posse, ele prometeu priorizar o combate à ideologia de gênero sem nem conseguir explicar do que se trata. Acho que ele pensou, vai ser mais fácil, gente, a gente combater um negócio que não existe. Eu mesmo, se eu me eleger, gente, vou ser sincero com vocês, eu vou prometer acabar com o chupacu de Goianinha. É um negócio fácil de acabar, porque não existe. Sim, gente, não existe. E essa foto aqui, ela é uma montagem. Sim, eu gosto, inclusive, eu gosto que essa matéria específica, ela deixa claro, tá? Que é o suposto chupa-cu. Por que que ela deixa claro? Pra não levar nenhum processo do verdadeiro chupa-cu. O fato é que Bolsonaro não inventou nada, sim. Ele não tem nem inteligência pra inventar merda. Essa obsessão com a infância não era um surto isolado do Brasil, mas também estava presente na estratégia de mobilização da extrema-direita pelo mundo todo, que era, sobretudo, puxada pelos Estados Unidos, fruto de teorias conspiratórias completamente bizarras, como a do QAnon, que diz que os democratas praticavam pedofilia e satanismo no subsolo de uma pizzaria. Sim, eles inventaram uma pizzaria que faz coisas piores que a pizzaria Bate-Papo no Guarujá, que serve pizza sabor pneu. O que eu, particularmente, que sou carioca, eu não acho nada demais. Esse sabor é muito comum no Rio de Janeiro. Na Parmê chamam mussarela. Essa bravata sobre temas morais tem nome. Os pesquisadores chamam isso de guerra cultural. Ou seja, é quando o conflito político e social acontece na dimensão da cultura, combatendo a produção artística, acadêmica, pedagógica, moral. Eu entendo a direita escolher essa guerra. Se eu pudesse escolher uma guerra para lutar, em vez de lutar contra tanque, soldado armado, eu também ia escolher lutar contra professor de ensino fundamental. Falar o quê? No pior dos casos, toma um giz na cabeça, uma reguada na mesa, uma leitura em voz alta de Lucila. Se reclamar, ainda rebate com uma moreninha. Na eleição de 2022, Lula ganhou, mudando a pauta. Ele prometeu combater a fome e ganhou as eleições. Sim, ele descobriu que as pessoas estavam mais preocupadas em comer do que em não ver cartoon se beijando numa série que já não iam ver mesmo, foda-se.
O fato é que, desde a eleição do Lula, esse discurso ultraconservador saiu do palco principal. Mas ele não sumiu, não. Ele tá no palco Sunset. E a gente parou de prestar atenção nele. Essa que é a verdade. E é justamente por causa disso que a tal guerra cultural está mais forte do que nunca. E ela vai se fortalecendo em espaços nos quais a gente tem prestado pouca atenção. E eu não estou falando das novelas do SBT. Não, nem do carnaval curitibano. Nem das apresentações de aeromoça sobre como colocar as máscaras de oxigênio. Sim, os comissários fazem a única performance menos assistida que o teatro contemporâneo. Talvez o espaço mais relevante dessa guerra cultural hoje sejam os conselhos tutelares. Talvez você não saiba, mas daqui a 2 semanas, no domingo, dia 1º de outubro, a gente vai ter eleições para conselho tutelar. Sim, você não sabia? Eu também não. Antes de fazer esse programa, gente, eu não tinha a menor ideia. Aliás, como quase tudo que eu falo aqui nesse programa, eu fico até constrangido quando alguém me pergunta na rua: por que que naquele programa de imposto, Gregório, você não falou da tributação monofásica? Ué, por que que eu não falei? Então, gente, porque não estava escrito no teleprompter. Eu sou formado em letras. Eu apenas, o que que eu faço? Que é bom deixar claro, espectador. Eu apenas leio letras que estão passando na minha frente. Ah? Eu fico falando de cada coisa aqui complicada, de uma desgraça também, mas eu sou como aquela criança que certa vez comentou no YouTube: como é que eu vim parar aqui, meu Deus, eu só tenho 6 anos. Sou eu sou essa pessoa aqui. Mas o fato é que as eleições para conselho tutelar estão entre as eleições menos comentadas do Brasil. E sim, a gente está falando de um país que adora comentar qualquer coisa. Quanto mais eleição, você está falando de um país que parou para eleger a nova loira do Tchan. E que não consegue ouvir isso sem dizer: é linda, deixa ela entrar. Eu, por exemplo, eu paro minha vida, sério, para acompanhar as eleições do Vasco. E eu nem torço pro Vasco. Mas é que toda vez tem pancadaria, apagão, denúncia de gente morta votando. E teve, claro, a eleição do maior brasileiro de todos os tempos. Aqui no Brasil, sim. E ganhou o Chico Xavier. Sim. Acho que também teve morto votando. Mas não ache que só porque você e eu não sabíamos que tinham eleições para conselho tutelar esse ano, ninguém está ligando para esse assunto. Porque tem um segmento da sociedade que, além de ser obcecado com criança, é obcecado com ganhar a eleição para conselho tutelar. E sim, são elas, as igrejas evangélicas. Em capitais como o Rio e São Paulo, mais da metade dos assentos de cada conselho já estão sob domínio de profissionais ligados a igrejas neopentecostais. Em outras cidades do Brasil, a coisa se repete. Mesmo cidades pequenas, em Pioneira, cidade do Amapá, a campanha parece que foi feita dentro da igreja mesmo, o que é proibido para uma campanha política. Olá, queridos e amados irmãos e amigos. Eu estou aqui do lado da nossa irmã Oda Mendes, que foi apresentada pelo nosso presidente para representar a Assembleia de Deus como candidata ao Conselho Tutelar da Zona Norte. Esse é o número da vitória, em nome de Jesus. Vem com a gente. Sim, o vídeo é da Oda, mas só quem fala é o pastor. O nome disso, gente, é Pastor Splenning. Ela só tinha 2 segundos no final pra mandar um tímido: vem com a gente. E é triste, até porque o nome dela é Oda. Tava pedindo uma paródia. Sou Oda, no culto te esculacho. No púlpito, no quarto. Sou Oda. Sim. E pena que ela não é professora, senão seria mestre Oda. Pena, perdemos essa, hein, Oda? Poxa. Mas não. Ela é só indicada do pastor? Só pode falar: vem com a gente. Pô, aí é Oda, é de Oder. Eu fiquei curioso, gente, pra saber o que que a própria Oda pensa. Por sorte, eu achei um outro vídeo. Vamos ver. Estou passando aqui mais uma vez pra dizer que o meu voto, dia 1º de outubro, é da Oda Mendes, com o pastor. Essa mulher representa a independência da criança e do adolescente. Eu queria chamar aqui a nossa conselheira tutelar para reforçar aqui a nossa parceria. Tamo junto, Oda. Vem com a gente. Sim.
Sim. Aí complica, Adam. Aí é complexo. Ela é igual uma bonequinha que você aperta a barriga e ela fala, vem com a gente! É a pastorinha da estrela de Davi. Vem com a gente! Quando eleitos, os conselheiros tutelares são nomeados como funcionários públicos. Eles recebem um salário que varia de município para município, mas costuma estar entre 4 e 10 mil reais, incluindo as gratificações, e eles passam a ter direitos e deveres da função. E isso inclui acesso próximo às famílias da sua região. Um conselheiro tutelar pode iniciar o trâmite que encaminha, por exemplo, um recém-nascido para um abrigo, ou que afasta o pai de uma família encaminhando, por exemplo, uma medida protetiva. Ainda que não tenha poder de polícia, ele maneja e organiza essas ações que podem ter muito impacto numa comunidade. O conselho é um órgão público que deve ter ao menos uma representação em cada município do país, um total de 5 conselheiros tutelares por sede. E ele tem um objetivo também público, que é fazer respeitar o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. O ECA é uma lei criada, né, uma lei federal criada em 1990, que funciona como uma espécie de constituição só das crianças e adolescentes. Sim, temos a Constituição e a Constituicinha. No ECA foram reunidas todas as antigas leis que tratavam sobre crianças e adolescentes. Tudo o que for relacionado a eles, né, em termos de direitos, está lá, está no ECA. Da alimentação ao lazer, da educação à liberdade, da saúde, à prioridade de serem protegidos antes de qualquer adulto. Quer dizer, a não ser no avião, em que o adulto precisa botar máscara de oxigênio antes na própria cara. E se você não sabia disso, é porque você não prestou atenção na aeromoça. A não ser que você seja um child free, e nesse caso, você realmente não dá atenção nessa parte. Você fala, ah, não preciso, sou child free. Só que muitos candidatos religiosos não parecem sequer citar o ECA em suas campanhas. Ao invés disso, eles focam nas pautas da guerra cultural. Falam que são contra a ideologia de gênero, o aborto, a legalização das drogas, a destruição dos valores da família, doutrinação nas escolas e ofensas religiosas. Sim, é o caso do pastor Noel José Pereira, da Igreja Batista Monte Calvário, que foi eleito conselheiro tutelar em 2015. Tem um canal no YouTube onde já publicou um vídeo apoiando Bolsonaro por esses motivos aqui. Eu sou cidadão, sou pastor, sou conselheiro tutelar. Então eu voto Bolsonaro, sim. Claro que eu voto. Ele tem posição contra bandido, a favor da família, contra o aborto, entendeu? Contra o kit gay nas escolas, contra essa ideologia de gênero que estão querendo implantar na escola. E eu, como conselheiro tutelar, eu sei muito bem o que acontece. Eu sei o que acontece nas escolas. Quando eu ouço ele falar, eu sei o que acontece nas escolas, eu penso assim, não sabe não, irmão. Desculpa, com todo respeito. Eu sei que quando pessoa formada em letras, né, a gente tem uma tendência e fala, não, preconceito linguístico, é norma, a língua é viva. É viva mesmo, mas eu sei o que acontece nas escolas, dá uma afliçãozinha, porque não sabe, até porque ele não fala o que acontece nas escolas. Eu vi o vídeo todo, eu vi os vários vídeos depois dele no canal, se eu fiquei vendo o canal dele pra saber o que acontece nas escolas. Vou dar um spoiler pra vocês, não precisarem ir lá, tá, gente? Ele não fala o que acontece nas escolas. Tem vários, é vídeo pra caramba, é só peixe, só fala de peixe. Sim, porque o canal dele, tem que explicar, é dedicado aos amantes da pesca de curimba. Sim. É um peixe, eu não sabia que era um peixe. Todo vídeo ele fala de pesca, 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 ele é um pescador apaixonado e faz sentido. Porque você vê nesse vídeo que ele apoiou um bagre, né? Um bagre que vive fugindo da raia. Não pode ver um relógio que já pensa, hein? Roubá-lo. O risco desses conselheiros tutelares exporem crianças em vez de protegê-las não é um risco sem fundamento. Segundo especialistas, conselheiros religiosos encaminham crianças LGBTs para sessão de descarrego na igreja e crianças que se tornam violentas por sofrer bullying na escola são ameaçadas com envio para abrigos. Um caso emblemático e bárbaro é o da menina de 10 anos que havia sido estuprada e foi impedida de abortar em 2020. Foi uma sequência desastrosa de erro do poder público. O aborto, garantido por lei, que deveria ser conduzido de forma que protegesse a menina, acabou sendo exposto. A então ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damaris Alves, ela mesma, agiu nos bastidores para impedir que a menina fizesse o aborto e fosse transferida da cidade de forma a dar seguimento à gestação. Sim, uma das suas estratégias foi oferecer benfeitorias ao Conselho Tutelar, incluindo ar-condicionado, tablets, computadores, refrigeradores, smart TVs e um Jeep Renegade. Sim, um Jeep Renegade, acho que tinham chamado de Kit Gage.
Resultado, os dados da vítima acabaram sendo vazados e uma horda de conservadores fez um escarcéu no hospital no dia da cirurgia a qual a menina seria submetida, tá? Chamando o médico que realizaria o procedimento de assassino. O pessoal canta assassino, como se fosse parabéns pra você. Parece, você vê que eles gostam, né? Parece muito que gostam, Zé. Ratimbum, que é isso? Acho que pra eles é elogio, sei lá. Mas eu queria aqui saudar o médico em questão, que é o Olímpio Moraes Filho, é aquele que aparece. E por que eu quero saudá-lo? Porque um detalhe curioso é que ele estava ali parado na porta do hospital, de braços cruzados. Por quê? Por um motivo. Porque ele estava distraindo os manifestantes enquanto a menina entrava pela porta dos fundos. Olímpio, que por causa do seu ativismo pelo direito reprodutivo, conseguiu a proeza de ser excomungado da Igreja Católica duas vezes. Sim, excomungaram ele por causa de um aborto, não sabiam que ele já tinha sido excomungado antes, por ter distribuído pílula do dia seguinte no carnaval. Então conseguiram a proeza de, sem querer, recomungá-lo. Afinal de contas, um ex-excomungado comunga. A gente sabe disso. Mas, voltando aos conselhos tutelares, teve também um caso recente no Pará, em março desse ano, quando o conselho tutelar tentou impedir que uma jovem de 17 anos, que tinha sido estuprada, fizesse um aborto. Num ofício encaminhado ao Ministério Público, quatro conselheiros tutelares enviaram um pedido formal para que a ordem judicial de interrupção da gestação fosse reconsiderada. Pelo menos um desses quatro conselheiros é ligado a uma igreja evangélica da região, atuando como cantor e palestrante. Outro caso aconteceu em Araçatuba, no interior de São Paulo, quando uma mãe perdeu a guarda da filha de 12 anos depois que a adolescente raspou a cabeça num ritual de iniciação no candomblé, religião da mãe. A avó da menina, que é evangélica, denunciou a mãe no conselho tutelar local, que acolheu a denúncia de maus-tratos e abuso sexual. A jovem acabou sendo retirada da mãe. Sim, depois de conselheiros tutelares alegarem que o cabelo raspado da menina era lesão corporal. A menina, então, passou meses sob guarda da avó, sem poder ver a mãe por mais de 5 minutos, até que a mãe conseguiu reverter a decisão na justiça. O conselho tutelar de Araçatuba, inclusive, não se pronunciou mais sobre o assunto. A boa notícia é que se o Conselho Tutelar de Araçatuba não se pronuncia, daqui a poucas semanas a Araçatuba vai poder se pronunciar. Araçatuba e todo o município desse país. E é por isso que a gente está fazendo esse programa hoje, para te convocar a conhecer os candidatos da sua cidade. E, nesse dia 1º de outubro, sair para votar por muitas razões. Começando pelo seguinte, se você nunca viu uma propaganda de conselheiro tutelar, você não sabe o que está perdendo. Os jingles, gente. Os jingles são maravilhosos, são imperdíveis. Marcos Ferreira, eu vou votar. Marcos Ferreira, eu vou votar. Marcos Ferreira, conselheiro tutelar. É no 11 que eu vou votar. É no 11 que eu vou votar. Marcos Ferreira, conselheiro tutelar. Ele claramente acha que quem vota é a criança. Marcos, são os pais. E a coisa que um pai de criança mais odeia é precisamente essa música. E sim, campanha de conselheiro tutelar também tem jingle. Só que com o orçamento da RedeTV. Você vê que ele tá apontando pro nada. Não teve orçamento pra colocar um negócio ali. Tinham gastado tudo com a boia falsa. Sim, que é falsa. Que era mais barato que a de verdade. A eleição pra conselho tutelar, gente, é tipo a série D das eleições. Dá para sentir, inclusive, né, pelo clima, no nome dos candidatos. No Rio de Janeiro, fui lá ver, estão concorrendo Zé do Futebol e o Léo do Caju. Cada um apelou para uma paixão do brasileiro. Sem falar na tia Dani, na tia Marcinha, no tio Carlos, no tio Anselmo. Eu contei mais de 10 tios candidatos só no Rio. Dá para ter uma bancada dos tios. Sim, tem muita gente, aparentemente, querendo transformar o Brasil numa tiocracia. Isso ninguém fala. Existe, inclusive, todo um mercado voltado para a produção das músicas de campanha. É só procurar no YouTube ou no TikTok por Conselho Tutelar Jingle, você vai ver um monte de gente oferecendo esse serviço. Sim, tem muita gente na internet cantando jingles sobre candidatos fictícios. E eu fiquei viciado neles. Com Débora Martins eu tô, nela eu sei que posso confiar, para conselheira tutelar.
rima 14. Vote, vote. Vou votar. Pra, pra conselheiro, conselheiro, tutela. Para conselheiro tutelar, vote 5, fulano. Para conselheiro tutelar. Rafael Azevedo não cansa de trabalhar. Tocou ele pra conselheiro tutelar. E vai votando, vai. 7, 8, 9, vem. Rafael é demais. Capacidade tem. O que eu acho mais curioso disso daí é que ele inventou um nome que não cabe na métrica. Rafael Azevedo não cansa de trabalhar. Amigo, você inventou um nome, podia escolher qualquer um, cara. Escolhe um com o número certo de sílabas, bicho. E outra coisa, não sei escolher essa música foi a melhor inspiração. Afinal, a letra original é Vai sentando gostosinho pro pai. É conselho tutelar, cara. Canta essa música não, irmão. Mas sim, tem jingle pra várias ideologias. Tem esse daqui no ritmo Calypso, foi meu preferido. Primeiro de outubro é nela que eu vou votar. Beatriz Lima, conselheira tutelar. Você quer um jingle? Eu chamando o seu nome? Chama no Instagram. Sim, o número da candidata fictícia Beatriz Lima é 666, não sei se vocês viram. Você vê que tem lobby evangélico e lobby satanista. Mas eu sei o que você está pensando. Não tem jingle no mundo que me faça querer participar de eleições agora. Por quê? Que as últimas eleições nacionais, enfim, tomaram muita energia nossa, não é? A gente queria ficar um bom tempo sem pensar em eleições. A gente contou os anos, os meses, os dias para votar. E a gente quase morreu de nervoso, vendo que quase metade do país votou no Bolsonaro. E o fato dele não ter ganhado fez com que a gente, ainda bem, achasse algum tempo para não pensar tanto neles. Só que, infelizmente, não dá para ignorar essas eleições. E não é só porque agora você vai ficar com o jingle do Baby Shark na cabeça. Mas é também, e principalmente, porque essa é a eleição do ano. E existe um campo organizado que já está ocupando boa parte desses cargos e muitas vezes já está colocando suas crenças religiosas acima do único compromisso que um conselheiro tutelar de fato precisa ter, que é o compromisso com o ECA. Se a direita religiosa cresceu e se consolidou espalhando pânico moral em relação às criancinhas, é porque elas sabem que isso pega. Todo pai ou toda mãe tem medo de alguma coisa ruim acontecer com seu filho. Só que não existe nenhum indício de que a esquerda esteja usando a Disney para corromper criancinhas. Nem que nenhuma criancinha esteja correndo risco de vida por cantar Hakuna Matata com Timão e Pumba. O que existe, sim, é exemplo, atrás de exemplo, de crianças sendo colocadas em situações traumáticas ou tendo seus direitos violados. Por quê? Porque aqueles que deveriam protegê-los de acordo com a lei resolveram que era mais importante ler a Bíblia do que o ECA. E nesse ponto, a guerra deixa de ser apenas cultural e ela passa a tocar de forma muito concreta a vida de todo mundo. Entregar os conselhos tutelares para a direita religiosa é entregar a eles um poder gigante sobre as crianças e, por consequência, sobre a sociedade inteira. Talvez a gente devesse adotar a estética Malafaia, finalmente as pessoas entenderem a gente. Que, lamentavelmente, a igreja resolveu comprar a agenda Renegade. E tá de olho na tua criança através do conselho tutelar, ao invés de seguir os preceitos do livro sagrado, que é o ECA. Então chega de safadeza. O que tá em jogo é o futuro dos teus filhos. Vamos dizer não aos Silas. Pra votar nas eleições do dia 1º de outubro, gente, é fácil. Basta ter título de eleitor e se apresentar na sua zona eleitoral, já sabendo o número do seu candidato. E se você não conhece candidato nenhum, tá na hora de conhecer. E pra facilitar a sua vida, existe uma plataforma onde candidatos comprometidos com o ECA, com o Estado laico, podem se inscrever. E lá você pode encontrá-los. Para acessar a plataforma, é só ir em aeleicaodoano.org.br. Na verdade, aeleicaodoano.org.br. E sim, a plataforma foi criada por várias ONGs, provavelmente com o dinheiro do Jorge Soros, sim. O homem não para. Ele quer colocar a mulher negra no STF, é tirar pastor do conselho tutelar do teu bairro. Mas, enfim... Nesse site você encontra uma lista de candidatos que se comprometeram a defender o ECA em todos os seus desdobramentos. O acesso ao aborto legal para crianças e adolescentes abusadas, a liberdade religiosa, o combate ao racismo religioso, respeito aos pais, às crianças e adolescentes LGBTQIA+, nada que não seja o básico, nada que não esteja na lei. Mas isso, no momento, já é muito. E ainda tem um bom argumento para você votar. A urna é eletrônica. Eu não sei se vocês sabem, mas eu tô morrendo de saudade.
Eu ponho às vezes em casa, tô cozinhando, dá um tchurululululu. Então vai lá ouvir o seu querido tchurululu. E nesse dia 1º de outubro, tira um tempinho para fazer uma visita à nossa amiga de longa data. Escolhe um candidato legal e vai votar. Ou, como diria a Oda, vem com a gente! Esse foi o Greg News! Você sabia que é ano eleitoral? Eu também não, então não se sinta tão mal. 1º de outubro, em quem você vai votar? Se você não sabe, então vai logo procurar. Você quer conhecer bons candidatos e candidatas a Conselho Tutelar? Chama lá no site aeleiçãodoano.org.